próximo sábado, o projeto Movimento Grande Roda estará mais uma vez na Praça Tiradentes, mostrando para o público um pouco da arte da capoeira em um evento gratuito, voltado para toda a família. O projeto é realizado desde 2008 pelo mestre Paulinho Godoy. O projeto Movimento Grande Roda, né, que ele acontece, como eu já te disse, desde 2008, é um evento que a gente realiza, né, através da Companhia da Capoeira, da Secretaria de Cultura e Juventude, do Centro Cultural Joaquim Drummond do Casarão, né, com o apoio de todos os grupos de capoeiristas aqui de Sete Lagoas. A gente realiza esse evento com o intuito de fazer um intercâmbio entre os grupos, né, e de fazer uma socialização dos alunos da capoeira aqui de Sete Lagoas, dos grupos aqui de Sete Lagoas. E como é que funciona no sábado, então? As pessoas chegam, o que elas vão ver aqui? Então, o evento ele acontece, a gente tem aqui na praça, né, algumas barracas com camisetas, essas questões, né, assim, voltado tudo para a capoeira, e temos também várias atividades culturais. Sábado agora a gente vai ter o Bruno Batista, né, que Bruno Geraldo, Batista Geraldo, que ele vai dar uma oficina de percussão, ou seja, ele vai ensinar um pouco, né, de atabaque, de percussão voltada para a capoeira, né? E a gente vai ter uma grande aula, né? Acontece uma aula com os graduados, mestres convidados, né? A gente tem várias pessoas que vêm de Pompéu, que vêm de Papagaio, de Belo Horizonte, de Ribeirão das Neves, né, de dessas cidades aqui próximas a Sete Lagoas e dos grupos aqui de Sete Lagoas. Então, no momento aqui, durante a parte da manhã, a gente pega e cada um ministra uns 10, 15 minutos de aula para ver esse intercâmbio, para um aluno treinar com o outro e poder estar conhecendo, né, até a filosofia dos outros grupos. Bacana. E quem pode participar da oficina e do aulão? Olha, o evento ele é 100% gratuito, né? As pessoas que estiverem passando na praça, que quiserem, né, vir participar conosco, se divertir um pouco, conhecer um pouco, né, mais da capoeira, é liberado. Qualquer pessoa que quiser participar, é só chegar, vir com uma roupa mais leve, vir brincar com a gente. No final, né, quando dá mais ou menos umas 10h30, a gente faz uma roda de confraternização. É um ambiente muito bacana, muito saudável. E qual o horário do evento? O evento ele começa às 8 horas da manhã e vai até às 12 horas da manhã, né, com atividades de capoeira e outras atividades culturais. E o evento acontece mensalmente? É, esse evento ele acontece todo último sábado. Esse evento está acontecendo agora no sábado, agora é dia 7, é porque era para ter acontecido no dia 31 de março, que foi feriado, né? Foi Semana Santa, então nós achamos por bem estar transferindo para esse sábado. Mas no final desse mês ainda, né, no último sábado, acontece a segunda edição, essa é a primeira edição de 2018, né, e a gente vai continuar até novembro, fechando, né, com a festa que a gente faz do 20 de novembro, que é o Dia da Consciência Negra.